you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about. E aí, jovens, firmeza? Começando aqui mais um Aprendendo a Jogar. Dessa vez, o Aprendendo a Jogar será com AD Carry. Isso mesmo. AD Carry, ADC, Engine de baseado em AD, tanto faz. Primeiramente, o que é um AD Carry? AD Carry é qualquer personagem que é baseado em AD e é bom em carregar jogo, levando objetivos e sendo a maior fonte de DPS do time em uma TF. Mas o que é DPS? É a sigla para dano por segundo, ou seja, quanto mais DPS você der em uma TF, mais você ajudará seu time a ganhar. Como o dano do AD Carry vem principalmente do auto-ataque, quanto mais tempo você permanecer vivo, mais você ajudará seu time. E como o AD Carry costuma ser squish, né, ele é fraco fisicamente, ficar vivo é uma tarefa muito difícil, ainda mais levando em conta que você é o alvo principal. Por isso, bolei um conjunto de dicas gerais para te ajudar nessa tarefa tão difícil de ser um AD Carry boladão. Fase de rotas. Primeiro de tudo, você irá comprar seus itens principais, né? Para iniciar o jogo, itens, potion, trinket, e corre para a bot lane. Segundo, se o jungle começar perto da sua lane, não se esqueça de ajudá-lo. Na lane, priorize o last hit, deixando as catapultas para o suporte, se ele vier de relicário. Analise sua lane. Se você não tiver skill de escape como a Ashe, por exemplo, não adianta ficar avançando além, ainda mais se seu suporte não tiver skill de desengage ou enraizar. Freeze além. Se você for um ADC com escape, como a Caitlyn, pode avançar um pouco mais, mas não se esqueça de usar as trinkets e as traps para dar visão, né, e dificultar a vida de algum inimigo que tente te gankar. Sim, AD Carry não é um ser especial que não precisa guardar. Guarde sempre, isso ajudará a você e seu time. Use suas skills para te manter seguro, como o combo da Ashe, as traps da Caitlyn ou os fantasminhas da Kalista. Se você tiver um range alto, como a Tristana ou a Caitlyn, reveze um ataque básico entre um minion e outro para causar dano aos champions e inimigos. Evite ao máximo farmar usando skills. Mantenha sua mana alta e skills prontas para escapar de um gank inimigo ou causar dano quando seu jungle vier gankar. Não vá para cima sem ter a certeza que você está em vantagem. Compensa mais farmar do que apostar com a possibilidade de dar uma kill para o time. Ainda na lane, em geral, foque no ADC adversário. Mas se ele estiver fraco, tente isolar o suporte e matá-lo rapidamente, que o ADC ficará indefensivo. Presença de jogo. Matar necessariamente trará benefícios ao seu time? Trará mais para você do que tudo. Construirá seu dano e fará você aparecer mais no jogo. Mas não é essencial. Na fase de rotas, foque o farm, que será GG. O ADC será essencial para a conquista de objetivos do jogo, como torres, dragon, baron, inibidores e nexus. Sempre que houver uma call do seu time para conquistar algum objetivo, tente segui-la, se possível. Não se desespere tentando destruir a torre da bot lane. A torre inimiga é sua maior aliada, por impedir o avanço das suas tropas, fazendo ser mais fácil farmar e destruindo as suas tropas, negando XP para o ADC inimigo. Agora, se você estiver numa situação confortável e você perceber que seu time está precisando de gold, destrua a torre.
Se destruir a torre inimiga muito cedo, tente gankar no mid e levar a torre lá também. Quando os minions inimigos avançarem, volte para a bot lane para farmar novamente. Se o ADC inimigo levar sua torre muito cedo, farme rapidamente para forçar o retorno dele para a bot lane. A regra mais essencial do ADC, e não só do ADC, de todas as lanes: se o champion inimigo desaparecer da lane, me avise com um aviso sonoro de ping que seu ADC ou suporte inimigo não está na lane. Team Fights ou TFs. Nas Team Fights, tente sempre ficar em uma distância segura, onde você consiga atacar o inimigo mais destacado sem correr riscos. Essa coisa de não foque o tanque não existe, quando a única coisa que você consegue atacar sem correr risco é o tanque. O importante para o ADC é sempre estar causando dano. Se você avançar só para matar um inimigo e morrer no processo, seu time perderá a maior parte do seu poder de fogo. É aí onde entra o kiting, que não é uma técnica exclusiva do ADC. Pode ser feita por qualquer champion, mas destaca-se quando usado com um ADC. Essa técnica consiste em atacar com um alto ataque, se reposicionar e atacar novamente, repetindo o processo até quando você achar necessário. Ela evita que você seja pego facilmente, ou que um inimigo fuja de você. Pode ser usada para farmar, e quando está fugindo, diminuindo a vantagem de vida do seu inimigo. O importante é nunca ficar parado entre um hit e outro. Isso pode se salvar de uma enrascada. Sério. O kind é influenciado pela velocidade de ataque e movimento do champion utilizado. Quanto mais velocidade de ataque e movimento, mais difícil será a execução dessa técnica. E é isso aí, pessoal. Esse foi mais um Aprendendo a Jogar. Não esqueçam de comentar, se gostaram, curtam e compartilhem nas redes sociais. Qualquer ajuda de vocês será bem-vinda. E é isso aí, até mais, abraço. Sua equipe destruiu o motor. Sua equipe destruiu o inibidor. Sua equipe destruiu o motor. Sua equipe destruiu o inibidor. Sua equipe destruiu uma torre.